Olá, pessoal. Eu sou a Gil Lavorato. Vamos começar mais uma aula de pife? Bora lá. Bom, como sempre, vamos começar com alguns exercícios aqui de aquecimento, de alongamento e de respiração, tá bom? Bom, então primeiro vamos dar aquela rodada aqui nos ombros para trás. Agora para frente. Certo, dá uma contraída e solta. Dá uma soltada aqui. Vamos lá, vamos alongar um pouco aqui o punho. Agora para cima. O outro lado. E vamos aproveitando esse momento para concentrar aqui na nossa respiração. Sentir o ar entrando profundamente, o ar saindo. Pode dar uma rodada aqui para os dois lados. E uma aquecida nos dedos. Vamos ficar com os braços aqui mais ou menos na a mesma altura que o ombro e com as mãos assim para cima e a gente vai torcer o tronco, tá bom? Opa! Então vamos lá. E aí a gente vai conciliar esse movimento com a nossa respiração, tá bom? Então vamos inspirar, soltar. Inspirou, soltou. Muito bom, gente. Bom, agora vamos imaginar que a gente está jogando aquele aviãozinho de papel com o nosso sopro. Então, puxou o ar. De novo. Inspirou, soltou, muito bom. Certo, agora a gente vai fazer um exercício que a gente vai puxar o ar em quatro tempos, segurar quatro tempos e soltar em quatro tempos. Então vamos lá: um, dois, três, quatro. Soltou. Bom, eu dei uma paradinha só para relembrá-los algumas coisas. Nessa hora que a gente puxa o ar, é muito importante a gente primeiro pensar em encher nossa barriga, encher aqui as laterais do abdômen e, por último, encher o peito, tá bom? Então vamos mais uma vez. Agora vamos tentar segurar o ar durante oito tempos e soltar durante oito tempos. Um, dois, três, quatro.
Inspirou. Soltou. Bom, gente, hoje a gente vai fazer um exercício já com o pífano, agora nessa primeira parte da aula, tá bom? Que é um exercício que a gente fez um parecido algumas aulas atrás, que é da gente fazer uma sequência de notas com um metrônomo, sem tentando fazer a sequência cada vez maior e continuar com a mesma quantidade de ar, tá? Para esse exercício, eu vou colocar um metrônomo para a gente fazer certinho nos tempos, tá bom? Então, deixa eu já explicar tudo antes. Vamos puxar o ar em quatro tempos e aí a gente vai fazer essa sequência de notas que eu vou falar para vocês, que é, a gente vai começar aqui do ré e a gente vai fazer ré, mi, fá, ré. Primeiro só essas notas, tá bom? E aí, a cada vez que for aumentando uma nota, eu vou falando para vocês. Acho que fica mais fácil. Vamos lá. Certo, eu coloquei o metrônomo a 60 BPM, tá bom? Para a gente fazer esse exercício. Então vamos lá. 1, 2, 3, 4. De novo. Enquanto tá fácil, né? Segura dois tempos na última nota, tá bom? Vamos agora acrescentar mais uma nota. Então, a gente vai fazer Ré, Mi, Fá, Ré, Mi. Dois, três, quatro. Vamos sempre fazer duas vezes, tá bom, gente? Vamos lá. O sol, tá? Ré, mi, fá, ré, mi, sol, tá? E entre um e outro, vamos tentar respirar só em um tempo. Daí vamos fazer depois do sol o fá. Bom, agora vamos acrescentar mais uma, que vai ser o Lá, tá bom? Vamos acrescentar mais uma que vai ser o Si. Um, dois, três, quatro. Gente, vamos só fazer a última. Depois desse Si, vamos fazer o Dó, tá bom? Um, dois, três, quatro.
É isso por hoje. Agora vamos para a segunda parte, que eu vou passar alguns exercícios técnicos.